E aí, galera, tranquilo? Estamos aqui com o nosso receptor vivo, né? Do universo tangente, Donnie Darko. É um filme aí de ficção científica e fantasia, né? Um filme bem interessante, né? E também dificílimo de entender, né? Eu já assisti o filme tantas vezes e, cara, não foi fácil eu compreender o filme, não. É um filme que você tem que assistir aí tranquilamente, né? Não pode desviar a atenção de nada, porque se você perder alguma coisa do filme, você vai ficar boiando mesmo, igual eu nas primeiras vezes que assisti o filme. E é isso, eu tô mostrando alguns detalhes aí da peça também, falando um pouco sobre o filme, né? Ali vocês viram a carta. Essa aí é a head, né, do coelhinho. Muito massa. Eu tava brincando com um amigo que ele parece aqueles caras que vende algodão doce na praia, né? É bem legal essa fantasia, mas o filme, cara, em si, é um filme que estimula a nossa inteligência, né? O filme trata-se de uma viagem no tempo, né? Uma ficção científica e fantasia que fala de dois universos, o universo real e o universo tangente. Então, tudo que ele faz no universo tangente ou no real interfere em algumas mudanças, né, nas duas realidades. E o artefato que se encontra no filme é a turbina de avião, que caiu em cima do quarto do Donnie Darko. É um filme aí obrigatório aí para quem gosta de ficção científica. Bom, isso aí é os detalhes da caixa de correio, galera. Muito massa. Você vê que ela tá bem baqueada ali, ó. Dá uma originalidade pro detalhe do acessório, né? É o acessório da base dele, né? Existem duas versões da Cult Classic. Uma versão com base e a versão sem base. Mas, olha, eu vou falar sinceramente. Acaba não compensando comprar a versão sem base. Porque, meu, dá uma enriquecida na peça, a base, o acessório, né? Você vê que movimenta ali a portinha da caixa de correio. É uma época de ouro da NECA, né? As Cult Classics sempre são caprichadas, velho. É por isso que eu tenho vontade de completar essa coleção da NECA. O que eu acabo me perguntando é por que as peças antigas têm mais qualidade do que as novas. Do meu ponto de vista, sim, isso é nítido observar, né? Pra mim, as peças antigas, elas têm mais qualidade, sim. Com exceção das articulações, né? O Ultimate vem com bastante articulação, mas, cara, vou ser sincero, as peças antigas elas têm mais qualidade, têm uma pintura mais rica, né? Mais viva. Acredito que o fator determinante é a linha de produção, né? Produz mais peças, mas a qualidade ela perde. Vou mostrar as duas head que vem com Donnie Darko. Essa é a cabecinha de coelho. Essa é o Donnie Darko, né? A head humana. Cabecinha de coelho aí para vocês verem de novo os detalhes. E a humana. Vocês enxergam que ele é meio caolho ali também. Muito maneira essa head. Por isso que é interessante assistir esse filme com atenção, né? O receptor vivo Donnie Darko, ele também tem superpoderes, né? Que é a telecinese, leitura mental, super força, controle da água, controle do fogo. E em cada trecho do filme, superpoderes do Donnie Darko, né? O universo tangente. São dois universos, como eu falei, o universo real, né, e o universo tangente. E o artefato do filme é a turbina de avião que cai em cima do quarto do Donnie Darko. Por o filme ser bem difícil de entender, eu acabei achando interessante, né? Estimulou bastante a minha inteligência. E eu achei bacana o filme por conta disso, né? De ter um roteiro bem escrito. Eu sempre dou mais valor ao roteiro do que ao efeito especial, né? Então é por isso que o filme ele é plausível pra mim. E, claro, eu acho que ele vai combinar muito bem aqui com as minhas peças, né? Com minhas outras peças da NECA. Eu não considero ele uma peça de terror, né? Ele é mais ficção científica e fantasia mesmo. Mas, galera, combina com todas as nossas peças de terror também na nossa coleção. Olha, pessoal, eu fiquei bem na dúvida em qual head vou usar, viu? As duas heads estão muito bem feitas. A head do coelhinho e a head do Donnie, né? Donnie Darko. Vamos colocar a peça aqui de vários ângulos, né? Para vocês enxergarem os detalhes da peça. Eu acho muito massa ela. Inclusive, ela é bem pesadinha, né?
A gente vê que a NECA não economizava no material. Puxa vida, você coloca ela na mão, ela é bem maciça mesmo a peça. Em relação a peso, né, eu vou colocar a diferença de um Cult Classic, né, da NECA, para um Ultimate. Ó, a primeira coisa que eu tenho de crítica às versões Ultimate é esse cuecão que vem nas peças, né? Acaba deixando a peça meio deselegante, né? Você pega uma calça que tem uma cueca, fica estranho. Fica parecendo o Capitão Codorna. Vocês lembram do Capitão Codorna, do desenho, do Doug Funny? É exatamente isso que a NECA tá propondo pra gente na versão Ultimate, né? Eu tô falando assim porque eu não sou fanboy de empresa nenhuma, galera. Eu consumo muitos produtos da NECA, mas quando tem aquela coisa que eu não gosto, eu vou falar também, né? Porque eu também sou consumidor. Eu quero que a NECA volte com a versão Cult Classic, né? Vamos ver a diferença de peso. Ó, aí tá batendo 212 gramas. A versão Ultimate, 121 gramas. A sobre-elenco, né? Tem atores muito bons aí. O Patrick Swayze, Drew Barrymore. Putz, cara, o elenco foi muito bom desse filme. E acabou virando uma relíquia, né? Porque Patrick Swayze acabou falecendo depois, né? O filme é de 2001. Bom, galerinha do mal, colecionadores e chorões de acessórios. O review tá chegando por aqui. Um grande abraço aí a todos. Espero que o review ajude vocês, né? E acredito que essa é uma peça importante para a coleção de vocês. Beleza, galera? Se inscreve no canal, dá aquele like, dá aquela força. E tamo junto sempre.